Bom, galera, tá aqui, ó, a peça do centro. Aqui nós tivemos que tirar aqui o agregado, essa parte que sustenta todo o motor dele com o câmbio, para resolver a questão do barulho da suspensão. Tá mostrando para vocês aqui, ó, você que tem um Nissan dando barulho na suspensão dianteira, socando na frente. É um defeito muito comum, né, na linha desses carros no Sentra, né, no Tiida. Esse carro ele estoura o embuchamento dianteiro. Esse aqui tá soltando na mão, olha só para você ver. Isso aqui tá solto praticamente e isso bate muito. Você tem a sensação quando você pisa no freio que o carro tá com a frente solta. E é por causa dessas buchas que prende o agregado na lataria do carro, onde sustenta o sistema do câmbio e também do motor. Então, se você tiver aí um Sentra com barulho aí na frente, pode ser essas peças aqui que tá com defeito. Esse carro nós vamos estar trocando aqui, ó, os embuchamentos do agregado. O cliente pediu pela internet aqui todos os embuchamentos. Embuchamento traseiro do leque. Nós vamos estar trocando também o braço axial aqui, a articulação de direção, kit de amortecedor, embuchamento do eixo traseiro e o amortecedor traseiro. Dando uma geralzinha na suspensão. Então, Sentra com barulho aí, pode ser essas peças aí. É um defeito comum nos carros da Nissan. Qualquer dúvida aí, só procurar a Doutomec que a gente resolve para você. Bom, pessoal, tá aqui a bucha do leque do eixo, né, traseiro do Sentra. Dá pra ver aqui a parte que estourou ela aqui, dá pra ver que ela tá quebrada aqui, ó. Então isso aqui bate muito com o peso do carro. Ele soca a traseira. Isso aqui também interfere na estabilidade. Às vezes o carro fica sem estabilidade na curva. Também essa bucha dá isso, tá? Fique esperto aí com estabilidade. Às vezes seu carro tá sem estabilidade nas curvas. Ou quando você dá um golpe no volante, você sente que você demora a segurar ele firme na pista. A bucha traseira do eixo dá muito isso, tá? Então nós vamos estar colocando aqui a bucha nova que o cliente forneceu pra gente. Fazendo a instalação. Pra gente estar aí continuando o serviço. Isso aí, pessoal, mais um serviço abençoado. Deu tudo certo, ficou fino, maravilhoso. Precisou de serviço? Procure a Doutomec. Precisou de manutenção em geral nos veículos automotores? Procure a Doutomec, beleza? Quem fala aqui é o Cláudio, da Doutomec, manutenção automotiva. E não se esqueça, hein? Joinha em mim. Dá uma curtida, dá um like. É Doutomec na área, beleza? Valeu!